Fala galera, ligado aqui no canal do VSR chegando para mais um vídeo. Tema do vídeo de agora VS Responde número 8. Excepcionalmente na segunda-feira, mas vamos lá trocar essa ideia. Vamos lá para aquele nosso bate-papo semanal. Vocês perguntam daí, eu respondo daqui. Antes, deixar o like, se inscrever no canal. Tudo isso você faz aqui embaixo e aqui embaixo também você vem no primeiro comentário fixado desse vídeo, clica no link que tem nele, baixa o app do Sofascore, melhor aplicativo à disposição do mercado para estatística de futebol, que você baixa totalmente de graça. É de graça para baixar, é de graça para usar, é o aplicativo que eu uso aqui no meu trabalho, e ele está à sua disposição. Então, só vir no primeiro comentário, clicar no link, fazer o download totalmente de graça e começar a usar. É, excepcionalmente nesta semana, vamos fazer o VS Responde na segunda-feira, por quê? Porque no domingo eu. No sábado eu tive um compromisso social com a patroa, e acabei que não fiz o vídeo da goleada do Barcelona sobre o Real Madrid. Então fiz esse vídeo no domingo de manhã. Inclusive, agradecer a vocês, o vídeo está com o maior sucesso lá. E aí eu joguei o VS Responde para segunda-feira, aproveitando que era uma segunda-feira sem jogos. Segui, é, segunda-feira é seguinte é um dia sem jogos por conta da eleição. Então eu deixei aqui para responder e a gente começa com essa aqui, o José Eduardo. O Vini é o favorito para ganhar a bola de ouro. Inclusive, a bola de ouro será entregue nesta segunda-feira. Mas quem seria o segundo colocado para você? Para mim, seria o Bellingham. Acho que o Bellingham é, briga de verdade, acho que de todos, quem, o único que briga por merecimento com o Vinícius Júnior. É o Bellingham, com a diferença que o Bellingham foi melhor do mundo na primeira metade da temporada. E o Vini foi melhor do mundo na segunda metade, onde se decide. Então, acho que por isso que, para mim, o Vini merecia ganhar. Mas se o, se o Bellingham ganhasse, não acho que seria absurdo. Eu discordaria, mas não acho que seria absurdo. Obrigado aí ao José Eduardo. Segunda é, mensagem. Música 09372 VSR, você acha que a bola de ouro do Messi foi injusta em 2010? Vejo muitas pessoas falarem do Iniesta, mas ele não foi nem o melhor jogador da Espanha na Copa. O que você acha? É, é uma ótima pergunta, inclusive nesta segunda é, vai entrar no ar lá no de 0 a 10, um de 0 a 10 de, entre aspas, injustiçados na bola de ouro. A gente fala muito sobre isso. Primeiro, o Iniesta não merece a bola de ouro de 2010. Ponto, não merece. E é só você acompanhar tudo que ele fez ao longo da temporada, inclusive uma temporada que ele se machucou demais, números bem modestos. Não foi a temporada que o Iniesta mais jogou pelo Barcelona. E o Iniesta não foi o melhor jogador da Espanha. Quer dizer, o Iniesta não foi absolutamente o melhor jogador da Espanha na, no título mundial. Não foi assim você falar: quem foi o melhor jogador da Espanha? Pá, na hora vão falar Iniesta. Isso daí é uma mentira. Ah, mas ele fez o gol do título. Beleza, ele fez o gol do título. Vai dar o melhor do mundo para o que fez o gol do título em 2014? Não, né? Então, assim, quando você pergunta quem foi o melhor do mundo da Espanha, você tem várias respostas. Tem gente que diz que é o Xavi, tem gente que diz que foi o Villa, tem gente que diz que foi o Casilhas, tem gente que diz que foi o Iniesta. Então, não tem essa... Então, assim, dar o prêmio de melhor do mundo em 2010 pro Iniesta, para mim, seria uma aberração. Seria você premiar o cara que fez o gol do título da Copa. E aí, com todo o carinho, não dá. É... Vamos lá, sobre o Messi sem justo. Eu acho que o vencedor daquela bola de ouro legítima deveria ser o Snyder. E por quê? Ah, mas se você compara os 60 gols do Messi com os sei lá, os 60 as, as quase 80 participações do gol do Messi, de gol do Messi com as quase com as 30 participações de gol do Snyder, é um absurdo. Claro que é, em numericamente sim, mas não é só isso que define o melhor do mundo. Melhor do mundo, define nível de atuação, define é, sucesso coletivo, e o Snyder jogou demais numa tríplice coroa da Inter. Ah, mas quem fez os gols foi o Milito. Aí entra na mesma coisa que o Iniesta, né? Não há dúvida que o melhor jogador da, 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 da Inter naquela temporada, inclusive fazendo o time jogar, botando o Milito várias vezes na cara do gol, foi o Snyder. Então ele ganhou uma tríplice coroa com o clube. E na Copa do Mundo, ele não foi campeão, ele foi vice, mas ele foi o artilheiro da Copa do Mundo. Ele jogou tanto que o Snyder, que nunca foi artilheiro na vida, foi artilheiro da Copa do Mundo. de Empatado com os outros, mas artilheiro. Então, para mim, o, a bola de ouro ser, merecida seria a do Snyder. A do Messi não é absurdo dizer, porque ele jogou muito, tem ótimos números. Foi campeão espanhol, mas não ganhou Champions e não ganhou a Copa do Mundo. Aliás, a Copa do Mundo do Messi em 2010 foi muito ruim, não fez nem gol. É, mas para mim, deveria ser o Snyder. Inclusive, a bola de ouro 2010 é a primeira bola de ouro junta FIFA com o France Football. E na parte de votação só de jornalistas, que era o colégio eleitoral da bola de ouro até 2009, o Snyder foi o vencedor. Isso é importante ser dito. O Snyder ganhou a bola de ouro se a votação fosse separada. Quando juntou voto popular, técnicos e capitães, aí deu o Messi mas só na parte que era a antiga bola de ouro quem ganhou essa votação dos jornalistas filiados, é, escolhidos pela France Football. Quem ganhou essa votação foi o Schneider. Vamos lá. Fabrício JS. VSR, você acredita que a Comebol vai criar alguma regra idiota para acabar com a farra de finais brasileiras na Copa Libertadores? Eu acho que ela até quer, mas ela não tem o que fazer. Porque a única forma... Dela fazer isso seria ela diminuir o número de clubes brasileiros e argentinos na Libertadores. Ela seria a única forma de fazer e mesmo assim ela teria que, além de diminuir de sete, oito ou nove para quatro clubes brasileiros, ela teria que botar uma regra que clubes do mesmo país tem que se enfrentar, é, tem que forçar o, o cruzamento nas quartas e na semifinal. Só assim. E ela não vai diminuir o número de clubes por quê? porque se ela diminuir o número de clubes, ela automaticamente perde dinheiro. Que ela vendeu a Libertadores mais cara porque tinha mais clube brasileiro e mais clube argentino. Então, nesse balanço aí, ela não vai fazer isso porque toda vez que a Comebol tiver que meter a mão no bolso, ela não vai fazer. Então, eu acho que não tem muito o que fazer. Porque, ah, por quê? Ah, mas ela não pode forçar esse, esse essa regra antes? Não, não pode. Porque não teria muito efeito. Tem tanto brasileiro entre, entre, nas quartas de final que você fazer isso fica complicado. Por exemplo, as quartas de final desse ano: tinha dois brasileiros de um lado, Atlético e Fluminense. Dois brasileiros do outro, Botafogo e São Paulo. E ainda tinha um brasileiro na parte de baixo da tabela, que era o, o Flamengo, que foi eliminado pelo Penharol. Então, assim, não tem muito o que fazer, né? não tem muito o que fazer. Mesmo que ela forçasse. É, o Que não fosse, tá? Mas ela forçasse. Nesse caso nem tinha, né? Porque tinha um brasileiro passando. Se o Flamengo tivesse passado, a gente já tinha uma semifinal brasileira e não tinha o que fazer com o Atlético do outro lado, que foi quem passou pelo Fluminense. Então, não tem muito o que ela fazer, não. É, Maurício, obrigado aí ao Fabrício. É, Maurício Aires, salve SR. Uma pessoa surda pode jogar o futebol profissional tradicional ou joga em outra categoria. Não tem nenhum impedimento. De você jogar é, o futebol profissional, uma pessoa com deficiência auditiva. É, na verdade, é, não tem nenhum impedimento pela regra de, por exemplo, um amputado jogar o futebol é, é, profissional. Não tem nenhum impedimento. Não precisa o um amputado jogar, por exemplo, só entre amputados. Ele pode jogar com é, pessoas que não são amputadas. Mas acaba não acontecendo por uma questão de performance. né? Mas se ele, se a pessoa amputada ou surda for tão boa, tão boa, que ela pode jogar no meio das pessoas sem nenhum tipo de deficiência, não tem nada que impeça. Pode jogar normalmente, pode competir normalmente. Obrigado aí ao Maurício. É, Felipe SNP, VSR. O Lewis Hamilton na Ferrari seria o mesmo peso que o Neymar no PSG? Meu pai do céu, Felipe. Acho que você. Acho que, assim, acho que você não. Acho não, beleza, você não tem obrigação que você está perguntando. Mas a tua pergunta mostra ali um pouquinho de desconhecimento. Primeiro, é, o Lewis Hamilton, ele. O, o, o Lewis Hamilton talvez seja o piloto mais talentoso da do, a Fórmula 1 hoje em dia. Acho que hoje tem um bom debate lá com o Verstappen já da atualidade, mas a gente está falando do Lewis Hamilton que briga para ser o maior piloto de todos os tempos. Pode ser ele, pode ser o Schumacher, enfim, tem principais récords. Então, uma situação que o Neymar nunca esteve. E outra, a Ferrari é a Ferrari é pô uma maior equipe da história da Fórmula 1. né? Então aí tem uma diferença muito grande com o PSG, né? É, então assim essa comparação é, é tá, tá dando uma facada no peito dos ferraristas. Tem uma outra questão. Quando o Neymar foi para o PSG o Neymar estava teoricamente no auge dele, acabou nem, nem conseguindo mostrar esse auge lá no PSG no longo prazo e tudo aquilo que a gente viu por causa das lesões. E o Hamilton não está mais no seu, no seu auge, né? Tá afastado do auge. Então acho que não tem muitas muitas semelhanças, não. Você ir para a Ferrari, ainda que a Ferrari não esteja dominante na atualidade, tá, até deu uma reagida boa nessa segunda metade da temporada, né? É, não, não tem comparação com o PSG querendo se provar ainda, né? querendo entrar ali na elite dos, dos grandes clubes, porque a Ferrari sempre vai ser a Ferrari. É, e isso meio que aconteceu lá quando o Schumacher trocou a Benetton pelo, pela Ferrari. Né? A Ferrari estava mal, não ganhava um campeonato de construtores desde 70, de, de pilotos desde 79, se eu não me engano. E o, o Schumacher aceitou ir para a Ferrari para reconstruir a Ferrari. Beleza, então acho que não tem comparações não. É, Ramon Andrade, qual o seu time na NFL? Então, meu time na NFL é o Patriots e muita gente me pergunta por que eu comecei a torcer para o Patriots, eu comecei a torcer porque eu virei modinha quando o Patriots ganhou e tudo. Até eu, certa vez mandei uma mensagem lá para o Paulo Andrade, para o Paulo Antunes, Paulo Andrade não, para o Everaldo Marques e Paulo, Paulo Antunes quando eles quando eles estavam transmitindo lá na ESPN e eles leram. Porque eles estavam falando, pô, eu não conheço, o Paulo Antunes falou, eu não conheço nenhum torcedor do Patriots que torcia antes da era Braille. E eu falei, eu torcia pro Patriots antes da era Braille, porque eu jogava o Patriots quando tinha um jogo da, do Mega Drive chamado Joe Montana, é, e o Patriots era o pior time da, do jogo. E aí eu jogava com meu primo, com o grande Marco José, é, e jogava com ele, e eu jogava só com o Patriots para ganhar dele com o Patriots que era o pior time, ele ficava revoltado. E aí depois e aí por causa disso, por jogar tanto com o Patriots, eu passei a torcer pro Patriots, quando o Patriots era o pior time, era o saco de pancada da NFL, era o pior time disparado. Aí depois veio o Bill, Bill Belichick, veio o Tom Brady e aí tudo que aconteceu é que a gente vê, mas eu torço o Patriots desde as, da época de vacas ma magras. Mas assim, não torço. Torcer mesmo, eu só torço para um time, que vocês sabem qual é, que só torço para o Flamengo. Eu gosto, acompanho de vez em quando, mas assim, não é torcedor de acabar o dia, não. Obrigado aí pela pergunta. O Hoffins VSR, você é muito parado nas ruas ou shopping e restaurante? Para você, como é esse tipo de interação com o público? Ah, não sei se é muito ou pouco, né? Não sei qual é a referência. Pô, de repente, se for, se comparar com um ator ou um cantor. É, é pouco se comparar com talvez sei lá com alguns outros jornalistas talvez seja muito sou parado às vezes sempre dou uma atenção sempre tento dar atenção para você comer esse tipo de interação muito legal né muito legal ver que o teu trabalho é valorizado ver que as pessoas te curtam seu trabalho tento sempre dar atenção então vou lá tiro uma foto falo com a pessoa é porque Fico sempre pensando, ah, mas se você estiver jantando, tiver almoçando, então, eu penso assim, beleza, é um pouco incômodo? É. Mas eu fico pensando, para aquela pessoa, ele, ele não sabe qual a chance que ele vai ter de me ver de novo. Então, eu valorizo muito isso. Então, vou, paro, tiro uma foto e tudo. É, converso, se a pessoa quiser conversar, enfim. É bacana, é legal esse tipo de de interação. Obrigado aí pela pergunta. Psyche é, 1. Um, seu implante capilar deu errado, ele faz uma pergunta. É... Primeiro, sai que não é implante, é transplante. É... Não, por que, que é transplante? Porque a única coisa que eu fiz foi tirar cabelo daqui, onde eu tenho muito, e botar aqui que eu tenho pouco. E sobre se deu certo ou deu errado, eu vou deixar vocês avaliar. Vou deixar essa foto aqui e agora vocês olham. E aí, o que, que vocês acham? Deu certo ou deu errado? Deixo para vocês decidir. Vamos lá, valeu pela mensagem. Vinícius Fernandes, Ídolo, você acha que se o prêmio de participação do Mundial for o que estão noticiando 30, 50 milhões de euros, causaria uma grande disparidade financeira em locais onde o futebol opera com cifras muito menores? Exemplo, futebol africano e da Oceania, não é só lá, não, tá? Não é só lá, não. Em outros lugares, na Argentina já vai fazer uma diferença danada. Na Argentina, é, em alguns países da Ásia, se não for Arábia, Emirados Árabes, isso vai fazer uma diferença da nada Na África, na Oceania. Se o Olímpia, por exemplo, do Paraguai for, já vai fazer uma diferença da nada. Aqui no Brasil faria uma diferença também. Se forem 50 milhões de euros, 50 milhões de euros, o euro a seis dá 300 milhões de reais. Imagina você receber 300 milhões de reais para um clube, para clubes aqui, quando tem clubes que faturam, sei lá, 400 milhões no Brasil. Então faz sim uma diferença. Mas eu não sei se vai ser isso. Aliás, a FIFA está com dificuldade de vender o tal do Super Mundial. Então, é, eu não sei se vai ser isso aí, mas se fosse isso, faria toda a diferença, faria muita diferença é, na Oceania, por então, na África, no, no Paraguai, se o Olímpia fosse, na Argentina, na América do Sul, em alguns países da Europa, por exemplo, o Red Bull Salzburg, vai bem que o Red Bull Salzburg tem o apoio da Red Bull, né? mas, enfim, isso para um ambiente do campeonato austríaco, 50 milhões de euros a mais faz bastante diferença, sim. Mas eu acho que não sei se isso vai rolar, não. Essa premiação, né? Obrigado aí, Vinícius. Jonathan Micael. VSR, na sua opinião, qual foi o melhor coadjuvante? Bebeto em 94 ou Rivaldo em 2002? Bela pergunta. E a resposta para mim é clara: Rivaldo em 2002, por quê? Porque há dúvida. Há dúvida se o Rivaldo foi coadjuvante. Para mim, o Rivaldo foi o melhor jogador da Copa de 2002. Melhor que o Ronaldo. E não é só para mim, não. Tem um outro cara que parece que. Que entendeu bem aquele grupo, que se chama Luiz Felipe Scolari. Para o Filipão, o Rivaldo foi o melhor jogador da Copa. Então, assim, considerando que há um debate de quem foi o ator principal daquela Copa, se o Rivaldo ou se o Ronaldo, então a resposta clara é que é o Rivaldo em 2002. Mas o Bebeto foi monstro e o Bebeto, para mim, é um dos jogadores mais subestimados do, da história recente do futebol brasileiro. Obrigado aí pela pergunta. Jamelo, para acabar com a discussão sobre os mandos na Copa do Brasil, não seria boa, uma boa adotar esquema de melhores campanhas decidirem em casa a partir da SEM? Campanha começaria a ser contada quando os times da Libertadores entrarem na Copa do Brasil. Cara, eu discordo totalmente, acho isso muito ruim. Acho que isso aí tem que ser sorteio, não tem o que fazer. Porque num torneio de Copa não dá para você ter noção de melhor campanha. Os adversários são diferentes. Você pode ter até ter dado sorte no sorteio antes de, por exemplo, pegar dois times seguidos da segunda divisão, que pode acontecer. Então, assim, você pode de repente no contexto você pega um time muito difícil, por exemplo, Flamengo esse ano. O Flamengo esse ano pegou o Palmeiras. Então ele ganhou um jogo, perdeu outro, passou no, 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 no saldo de gols. Então assim, é contextos totalmente diferentes. Para mim Mando de campo da Copa do Brasil tem que ser, é, tem que ser é, confronto e mando de campo para mim tem que ser sorteio mesmo. Talvez lá nas fases prévias, talvez você botar o time de pior ranking joga em casa, que é uma coisa que mais ou menos acontece lá no começo, ok. Mas depois ali de terceira fase, oitavas, a melhor coisa ou a menos pior é sorteio, beleza? Diego. Quem foi mais decisivo? Gabigol em 2019 ou o Cano em 2023? É uma belíssima pergunta. É uma belíssima pergunta. Eu acho que o Gabigol foi mais decisivo, né? O Gabigol faz os dois gols de um Flamengo eliminado, que estava sendo eliminado na, na, nas oitavas, faz o gol dele de pênalti. O Gabigol faz é, o gol da vaga no Beira Rio, né? É, o gol que. Não, o Flamengo ainda estava classificado com 1x0, mas o gol do 1x1 1 que termina o jogo, que ainda tinha gol fora. O Gabigol, na, nas semifinais, ele faz os dois gols, é, faz dois gols e, e, e chuta a bola do primeiro gol, e na final faz os dois, né? Então, assim, acho que mais decisivo, o Cano, embora tenha sido super decisivo contra o Inter, e tenha sido decisivo contra o primeiro. Contra o Olímpia. Contra o Olímpia, também foi muito decisivo no jogo do Maracanã e super decisivo na semifinal, mais decisivo para mim foi o Gabigol. Beleza? É... Tiago Silva. Fala, ídolo. É... Guardiola saindo do City, fará o clube não ser mais um dos favoritos ao título que disputa. Abraço, parabéns pelo trabalho. Obrigado. Né? Para com esse negócio de ídolo aí, não dá pra gente saber, né? Eu acho que tem um baque grande, mas não dá pra gente cravar. Que o, o City vai deixar de ser favorito. Tem que ver o, quem vem para o lugar do treinador, tem que ver qual o nível de investimento que o City vai fazer, mas é, eu acho que ele vai continuar sendo favorito. Se vai ganhar ou não, é, a, a, a saída do Guardiola não torna isso automático. O Guardiola saiu, o City não é mais favorito. Mas eu acho que vai sentir como todo mundo que perde um treinador que está lá há muito tempo acaba sentindo. Apesar do Liverpool nesse começo de temporada estar tá lidando bem com a saída do Klopp, mas tem que ver como vai terminar, né? Vamos ver. Obrigado aí pela pergunta, Vitor Hugo Pesote. Com o Barcelona em ótima fase e o Rafinha voando, seria loucura pensar na bola de ouro para ele caso o Barça ganhe Champions e lá Liga? Não, seria não, né? A gente tem visto, até falei isso em vídeo anterior. E a Champions tem um peso muito grande hoje na na eleição do bola de ouro. Então é, no ano que vem, 2025, não tem nem Copa do Mundo, não tem Copa do Mundo, não tem. É, não vai ter Copa do Mundo, né? tem o Super Mundial, não sei qual o impacto que o Super Mundial vai dar. Então acho que ganhar a Champions seria. E o Barcelona não está no Super Mundial, né? mas ganhar a Champions e a Liga com o Rafinha mantendo esse nível aí, ele seria, seria um cotado claramente. É, Júlio Fonseca, ídolo. VCR, qual é o comentarista que você mais admira? Então, já falei isso algumas vezes, né? É, o, a minha inspiração foi o Washington Rodrigues, comentarista da Rádio, Globo do Rio Janeiro, da Rádio Globo do Rio de Janeiro na minha adolescência e mais recentemente da Rádio Tupi no Rio de Janeiro. Falei já muito sobre isso, inclusive tem um vídeo aqui que eu falo da... quando o Apolinho infelizmente morreu e nos deixou. É, tem também o Mauro Betti e o PVC, que sempre foram minhas referências muito grandes. Então, acho que seriam esses, tem alguns outros aí, mas acho que basicamente o Austin Rodrigues e as referências, o Austin Rodrigues mais na época ali de criança, adolescente, e mais recentemente já num espírito mais profissional, o Mauro Betting e o PVC. Beleza? Rapaz, pergunta grande aqui, Lucas Reis muito diminui a performance do Messi na Copa de 2022 pelo, pelo número alto de gols de pênalti, mas esse fundamento sempre foi considerado o calcanhar de aquele dele. Vai vale lembrar que nos dois últimos atamatas de Championship, perto da Copa, contra o PSG em 2021 e Real 2022, ele havia perdido pênaltis importantes. Já na Copa, ele bateu cinco pênaltis, contando as disputas, apenas nas quartas e semifinal marcou todos com extrema classe. Então, além de tudo, vejo um sentido de superação quase cármico nesses pênaltis, o que contraria quem diminui a performance dele. Estou louco ou o que penso faz sentido? Faz todo sentido. É, inclusive, o pessoal quer desmerecer o, o, o Messi na Copa de 22 e diz que quem merecia os prêmios era o Mbappé, pela final que ele fez, quando ele bateu dois pênaltis. Né? Então, assim, né? quando ele bateu dois pênaltis, então, e, e dois pênaltis em jogadas que ele nem, nem criou, né? Então, assim. Então, é, é, para mim é contraditório. E principalmente, é, se você considerar que os pênaltis, dos cinco pênaltis que ele bateu, ele perdeu um contra a Polônia. Né? Dos cinco pênaltis, tirando as disputas que ele bateu, ele perdeu um contra a Polônia, exatamente o pênalti que não existiu. Falei isso no programa anterior, se eu não me engano. O pênalti que não existiu contra a Polônia, ele perdeu. Todos os outros que aconteceram, ele fez o gol, inclusive os pênaltis pesados de disputa. Você está coberto de razão, o Messi tem alguns pênaltis pesados perdidos na história dele, na, na final da Copa América, tem aquele pênalti contra o Cheque lá em 2012, então, assim, ele tem alguns pênaltis, esse que você falou aí, contra o, o PSG, então, assim, tem pênaltis, o Messi tem pênaltis pesados perdidos. Pênaltis pesados. É, e. Contra o Real também. Então, assim, é, na Copa do Mundo ele se superou. E ele os pênaltis que ele precisava fazer, ele fez. Então, desmerecer, para mim, não, não, não tem como. O Messi na Copa do Mundo participou de 10 gols, quatro cobranças de pênalti e seis participações entre gols e assistentes que não foram em pênalti. Então, assim, você é, questionar isso, para mim, já falei o que é da outra vez: é que o Messi incomoda, né? É... Vamos lá. O Bito Xirra. se você acha que a Comebol deveria mudar as regras da Libertadores para o time não ter, é, do Brasil não ter essa certa vantagem que os outros clubes da América, da América do Sul? Colocar os times da MLS do México a participar acho que seria uma boa solução. Não acho que a Comebol tenha que fazer nada. A Comebol quis trazer essa, essa, esse problema para ela aumentando. Agora, atura. Não tem, não, tem, não tem que prejudicar os times do Brasil em nada. Se eles estão na competição, eles entram para ganhar. Não tem, que, não tem que prejudicar em nada. É, colocar os times da MLS eu acho que é ruim acho que colocar os times da MLS é ruim porque você vai tirar a vaga de time daqui vai ser politicamente ruim que eu digo, eu acho que é inexequível, tá, colocar os times da MLS porque é, você vai tirar a vaga daqui, os clubes das federações daqui vão, vão reclamar, então acho que não vai acontecer tenho dúvidas se os times da MLS, tudo bem que agora tem o Messi lá no Inter Miami e tudo, mas isso daí o Messi não vai jogar para sempre lá. Acho que ainda, num geral, os times da MLS não melhoram o nível da competição. Num geral, tirando uma outra coisa, o Inter Miami agora, por exemplo, que é um time que seria muito legal do ponto de vista de ver o Messi jogando Soares aqui, mas é, num geral os times da MLS não melhoram o nível da competição. Os times do México acho que melhorariam o nível da competição, mas, enfim, tem que ver qual tipo de, de, de arranjo político fariam. Mas não sei se. Da forma como os mexicanos levavam a Libertadores, se eles seriam, seria automático que eles é, eliminariam os times brasileiros hoje? Não. Acho, acho que não. Geralmente, os times do México privilegiavam mais o Campeonato Mexicano do que a Libertadores. Embora eu tenha decidido lá, o Cruz Azul decidiu, o Chivas Guadalajara decidiu, enfim. É, tem outro Tigres também decidiu, né? Enfim, acho que, que nesse ponto aí você. Não sei se isso seria a solução para barrar os brasileiros. Acho que o México traria uma competitividade para a competição se eles levarem a sério a Libertadores, tá? É, vamos lá. Alex Rodrigues, DSR, já ouvi você dizer que o Luxemburgo, o Vanderlei Luxemburgo, foi um dos melhores técnicos brasileiros que você viu. Com certeza. Você gostaria de ter visto mais ele na seleção? O que achou da passagem dele pela amarelinha no final do último século? Eu gostaria, acho que ele deveria ter voltado ali enquanto ele ainda era um técnico que. Que conseguia é, é, ótimos resultados, é, e acabou que não aconteceu, então ele só ficou aquele período ali do meio de 98 até o fim da Olimpíada de 2000. E o que eu achei da passagem dele para a Marília? A passagem dele era boa, vinha bem, tinha ganho bem a Copa América de 99, acho que foi um erro dele ir para a Olimpíada, né? acho que a Olimpíada trouxe um preso ali para ele. Mas o time do Brasil era muito bom, Ronaldinho, Alex, tinha muita qualidade o time do Brasil. Acabou que perdeu para Camarões e ali acho que o Luxemburgo foi muito mal. E aí por conta lá do negócio da CPI, aquela pressão que estava tendo, CPI de não sei o que, tudo aí, teve o negócio da identidade do Luxemburgo, acabou se criando um, um ambiente para derrubar ele. Mas eu acho que ele ele, ele poderia, ele deveria ter ficado mais, porque de fato foi um dos melhores, para muita gente, o maior, o melhor técnico brasileiro de todos os tempos. Mas, acabou que futebol também é política, né? e politicamente ficou insustentável a, a situação dele. É, Elifau, bom dia, VCR. Se tratando de futebol brasileiro hoje em dia, pensando no futuro desta safra, é, Hendrick, Estevam, Vinícius, parará, parará, podemos ter o Brasil como aspirante ao Hexa? Sim, o Brasil já é um aspirante ao Hexa. É, acho que aspirar, sim, se vai chegar com força de ganhar ou não, é um outro papo, mas aspirante o Brasil é. E acho que o Brasil sempre vai ser um aspirante a ganhar a Copa do Mundo. E, e ali você tem que ver como chega. Nos, nos últimos anos chegamos bem, e acho que no detalhe ali faltou... Está preparado para o detalhe ser a favor nosso. Mas aspirante, o Brasil é, inclusive com essa geração que é boa, como falei num vídeo recente. E a última, o Vic Bering fala, VS: você já chegou a pensar em abandonar o jornalismo, principalmente durante a faculdade? Se sim, qual seria a segundo, segunda opção de graduação e ou especialização especializa, especialização? Abraço. Então. Eu nunca pensei em largar abandonar o jornalismo, nem durante a faculdade, nem depois, nunca pensei acho que é o que eu sempre quis fazer. É, se eu não fosse jornalista, eu trabalharia com alguma coisa relacionada a esporte. Provavelmente seria professor de educação física ou faria essa especialização para trabalhar num clube, para trabalhar num, num clube ou de futebol, ou de basquete, ou trabalhar numa academia, ou trabalhar numa equipe multiesportiva. acho que provavelmente eu faria isso. É, mas nunca pensei em abandonar o jornalismo, estou muito feliz, ali, principalmente pelo, pela, pelo sucesso que vocês fazem aqui do canal do VSR, inclusive em quadro como esse, o VSR Responde, que acabou agora. Obrigado pela mensagem, obrigado às mais, quase 200 perguntas, mais de 200 perguntas que a gente recebeu, eu selecionei aqui 20 e pouquinhas, então é o que dá para fazer, continue mandando na sexta que vem, Aqui no canal, no, na aba comunidade, tem o um post para vocês mandarem perguntas. Obrigado demais. Baixe o app do Sopasco, primeiro comentário fixado nesse vídeo. Um beijo. Tchau.